pumps me. Que é isso? Ah, precisa de um dedo. Não traz alguma coisa? Não. Estás com o dedo na talagem, meu? Hás de ver aí um gajo. Mas olha, tu estás a falar a favor do dedo? Eu sei. Ah, ah. Hás de ver aí um gajo que tem uma avioneta. Ele aterra com uma roda. Sim. Yes. Ele mete uma rodinha, mas... Yes, bem. Aquele que estava aí no outro dia. Sabes há quantos anos ele tem a pipa? Não. Ele está tão habituado àquela pipa que ele se calhar é capaz de fazer o que faz com a pipa o que fazes tu nos bates. Não. Faz muita coisa, mas não consegue fazer tudo. Sim, sim. Os invertidos, esquece, não asa alta. Estavas a dizer daquele gajo a voar, embora um caralho, não dá voar nada. O vento vem na tua direção. Tem que lhe fazer hoje para fazer da maneira que está nesta, ao longo da pista. Temos que trabalhar um bocadinho com o, não, com o elevador. Está em pé? É que não é preciso fazer nada. Ele foi reafinado, mas continua. Eu acho que ele até ficou melhor, que agora que o afinei é de novo. É. Um gajo começa a saber o que quer. Ele já não tem a força. Não. Sabes que na descolagem é aquele que puxa mais, sabe? Já. Isso é uma bateria de 200, não é? 250. Mas o meu voa bem com uma dos 2800 que eu tenho. Mas não cabe. As minhas.